E falando nele, olha quem tá aqui, ele, Marcelão aí, brasileiro, com a camisa 12 aqui, ó, do Madison Square Garden. Tivemos a presença aí, exclusiva, maravilhosa do nosso brasileiro, Marcelo 12, camisa 12 aí, no Madison Square Garden. Muito, mas muito legal aí. E ó, e ainda fez uma cesta de três. Ó, ó a marra do cara. Brincadeira moral do Marcelão lá na NBA, né? É brincadeira.